Nós estamos na TVT porque tem novidade na TV dos Trabalhadores. A começar por esse estúdio. Esse é o novo cenário do programa Seu Jornal. Também uma outra novidade da TVT é que ela começa a operar em formato digital, possibilitando levar informação para a casa de mais de 20 milhões de brasileiros. Bom, a principal novidade é que a TVT, a partir desse momento, passa a ser uma TV digital com alcance em toda a Grande São Paulo. Portanto, vai abranger os 42 municípios da região metropolitana. Isso porque a gente está com as nossas coordenadas na Avenida Paulista, na categoria de classe especial, com 80 kW de potência, que é uma potência já equivalente às grandes emissoras. O trabalho da gente, o grande desafio agora é esse, né? E é correr atrás de novos públicos, né? Porque o projeto prevê que nós, a TVT, produza conteúdo voltado para a sociedade como um todo. E que tipo de conteúdo? É um conteúdo educativo, porque a TVT pertence a uma fundação educativa sem fins lucrativos, né? E o objetivo é informar sobre a realidade. Então, a gente enxerga que existe uma demanda reprimida em vários segmentos sociais de 30 anos, para mais até, que não tem espaço na grande mídia. Então a gente acredita que a gente vai ampliar a possibilidade de estar conversando com a sociedade, de estar dando voz para esses trabalhadores, esses cidadãos, essas cidadãs. Você sabe e pode ver, o Seu Jornal está estreando um novo cenário. A gente está fazendo uns pilotos com programas novos, aí nós vamos deixar meio de surpresa aí para fazer uma divulgação maior. E além do novo estúdio, o Seu Jornal também está ampliando a forma como você pode participar. Agora você também pode mandar mensagens de áudio e vídeo pelo WhatsApp. Cidadãos, cidadãs brasileiros que queiram ter uma alternativa, né, de olhar diferente para uma sociedade que seja mais justa, para uma realidade transformadora, né? Assista a TVT, liga lá no canal 44.1, põe uma antena externa em casa, né, e assista a gente, acompanhe e mande retorno para a gente, para criticar, para parabenizar, para participar através, sei lá, de imagens de telefone celular ou imagens que grave com câmera e tem alguma coisa para dizer, para se expressar, manda aqui para a gente, acompanha a nossa programação, tem lá as dicas de como enviar o material para a gente.